Olá pessoal, é o seguinte, eu fui comentar com a minha cunhada, com o meu concunhado, que aqui onde nós aquele dia paramos para almoçar, tem aquele famoso barro preto, a turma chama de... Eu esqueci o nome daquele material lá, eu sei que retira da beira do rio, faz cerâmica, tem gente que usa no rosto, eu esqueci o nome daquele lá. Não tô lembrado agora não. Aí ela resolveu vir buscar. E aí o que nós fizemos? Pegamos o carro e viemos buscar, né? Quem viu aquele vídeo nosso almoçando aqui já sabe do que eu tô falando. Que as crianças brincaram bastante. No dia que nós viemos aqui, ó. As crianças brincou muito, se divertiram bastante, almoçaram com a gente. Você deve estar lembrado. Então agora nós vamos ali para pegar, já que ele, que ela é professora e está precisando utilizar o material na escola onde ela está fazendo um trabalho lá, então vamos pegar aqui. Alguém já passou aqui, já quebrou a cerca. Você conhecia aqui, preto? Já? Conhecia aqui? Alguma vez vai ver aqui. Não sei se foi aqui, mas a gente veio lá. Foi lá, né? A gente veio ali. Só que vai ter que chegar no lugar, vai ter que tirar o tênis, viu? Ah, é? É. Ele tá querendo tirar. Porque não dá pra você atravessar em alguns lugares aí. Não precisa ir muito longe da cidade para sentir uma paz de espírito, por assim dizer, né, preto? Não precisa ir muito, muito longe não, aí, ó. Ah, gente, tem dois cavalinhos ali. Alguém deve estar utilizando para cuidar. Ah, tem mais um lá na frente. Bom, pelo menos alimento e água eles têm, né? No fim nós vamos dar uma volta na beira desse rio, igual nós fizemos aquele dia. Só que aquele dia nós estávamos com aquelas crianças, né? Animadas que só eles. Ah, deve ter alguma mina pra cá, ó. Deve ter alguma mina aqui pra dentro. Fede aquilo dali. Hã? Tá fedendo. Não, aí fede mesmo. Normal feder aí. Pô, mas você não vai tirar, não é? Minhoca. Ela, tá ela quer minhoca também. Daí. Minhoca também? É. Não, aí não. Aí é areia. Na areia você não vai achar minhoca, não. Tem que ir por lá, ó. Tem que ir por lá, ó. Tá vendo? Desceu por lá, né, vô? Descemos aí, ó. Nesse cantinho aí, ó. Nesse? É, nesse cantinho aí. Foi? É, então, o dia que nós passamos aqui não tava assim, não. Ah, podia atravessar pela água mesmo. Mas é pela água, vai ter que tirar o sapato, o tênis e sair pela água. Foi o que nós fizemos aquele dia. Ui, vou perder meu chinelo. Tira o chinelo do pé. Ai, areia movediça. Areia movediça. Ô gente, vai tirar, pode tirar o tênis aí que não vai dar certo isso aí não. Até parece que vocês não são da roça, só. Depois lava o pé aqui na água, mas eu vou falar, viu? Olha, tem hora que eu nem acredito que esse pessoal veio da roça, gente. É. Delícia. Dá pra tomar banho aqui, dá. Ô preto, você não consegue passar aí não, preto. Não, né? Não. Ah, mas até aí você não consegue descer? Consegue sim. Não, descer, mas vai molhar o seu tênis então. Vai. Tira o tênis. Tirou o tênis já, Madalena? Você esqueceu que aquele dia teve que tirar também? Ah, afunda, Circinha. Afunda, e agora? Tira o pé e vai embora. Se eu afundar aqui.
E eu tô afundando, imagina o tadinho. Bom, eu falei que tinha que tirar o sapato, dobrar as calças, né? Tanto que meu cunhado tá fazendo a mesma coisa ali, ó. Tirando meia, tirando sapato, porque a argila é lá mais para baixo. Então a gente tem que botar água gelada no pé. Para não falar que é botar o pé na água gelada. Aí, ó. Lembra que essa água eu gravei aquele dia, então? Estamos no mesmo lugar hoje. A única diferença é que agora as crianças não estão junto. Ei, quem que é esse chinelo aqui? Meu. É bom você levar. Não, põe aí. Não, não. Alguém pode passar aqui e levar. Vai, vai pra lá? Eu vou descer para lá. Vai. Passa. Mas antes não era assim não, preto. Ô, dadinho! A bota do tio. Não, a bota, dadinho. Quer pegar aqui mesmo? É, pegamos a argila. Não, não vou deixar, não. Lá embaixo tem mais. Aí, joga aí, ó. Viu, meu avô? A argila? Quer pegar na argila? Olha, argila que delícia. Preta. Pretinha. Sabor que tem? Disco. Se é delícia, porque tem sabor. Ai. Sabor de café? Uma textura, assim, tem molinha. Cuidado que tem caco de vidro, viu? A textura é. Dela, assim, você sabe? É. Ela é boa pra passar pra cá, no rosto. Mãe. Pra lá não tem quase nada. Ó. É boa pra passar no rosto. Aqui não tem panela? Nossa, se soubesse tinha trazido outro balde pra vou levar fazer minhoca. Um pezinho de bebê. Mas aí, achou minhoca? Não, mas não vai machar, porque daí eu enchi. Mostra o meu pezinho de bebê, que eu vou fazer, ó. Você já fez quando era criança? Pezinho de bebê? A porta do tio. É verdade! Aí, ó. Ó, outro vidro aqui. Ê, Dati. Fazer o outro. Ó, outro vidro aqui. Nossa, mas que dedão, né, pô? É, o pezinho é de bebê, mas o dedão é de gente adulta. E agora, é. Olha que bonitinho, ó. Esse é mais bonitinho, né? Cadê, é menor. O pezinho de bebê da Madalena. Esse irmãozinho de cá é mais maior que o outro de lá. É. O quê? Bora. Pezinho de bebê e que eu fiz. Balde, eu vou deixar aqui? Se deixar, vai ficar sem. Bom, eu não sei, eu não tô confiando, não confio mais nem na minha sombra, quanto mais no... Cidade grande é complicado, é complicado. Preto, cadê você? Tira, joga a girafora e eu levo o balde. Eu sou um nóis. Olha só, o digo nós viemos aqui não tava assim não, Luiz. Gente. Foi muita chuva que fez isso. Quem disse que... É isso que eu ia falar, quem disse que eu nunca fui na praia? Oi, a praia do... Vai, tá na final. Cinco, bebe um pouquinho pra ver. Aqui, cheira ó, igual cheirei a argila. Isso aqui é pra... É? Aqui, ó. Entra um grilo. Um besouro? É um grilo. Ele faz esse caminho aqui, tá vendo, ó? E sai lá do outro lado, ó. É, não é, né? E fez esse caminho e saiu aqui, ó. Olha o barranco pra cá. Então, foi dessas chuvas agora. Depois que nós viemos, Dadinho. Não tava assim, não, né? Não tava assim, não. E nós viemos aqui, não tava dessa forma, de jeito nenhum. É, credo, mas não pode, né? Se for, não pode. Oh, se viu os pedidos, rapaz do céu. Mas é que não é água que fica na... Mas é água... Porque lá pra cima, lá é tudo tratado. Flu ou flu? O que é aqui? Lá pra cima é um bairro. É o flu. Um bairro, um condomínio fechado. Ah, essa era pra zonar a bosta. Que bosta? É a bosta aqui, ó. Ah, não dá nada, não. Que bosta? É fez? É, de cavalo. Não dá nada, não. Ah, mas desde quando que bosta de cavalo é prejudicial? Esse bosta de gente... Oxi. Bosta de cavalo é mato. É, bota do cavalo é mato. Ó, Dadinho afundando. É minhoca. Cuidado, que aí corta o pé, hein? Não vai cortar, não. Na onde? Aí nesse. Ó, o bichinho que eu falei, ó. Ah, sim. Bichinho que eu falei, faz um caminhozinho. Será que ele tá por aqui? Não é pra tá, não, né? Até eu. Por que será, né, tio? Porque o senhor é mais pesado. Ô, tio, pé assim de barriga, ó. Não tá. Pra ver se fica a marca da barriga do senhor na pé. Estão tirando sarro na sua barriga, Dadinho? Olha, tô falando que eu sou pesado. Experimentar cavucar. Olha o pé. Na arena. Na arena, deve ser na terra. Lá, ó, lá, sabe onde tem? Quantos quilos, Dadinho? 150 quilos? Mais de 150. 150 não. Tio, lá também, pra lá, vai, tem lugar pra ir? Eu chuto uns 85. Ah, eu acho que sai lá no pai, né? Hein, tio? Tô certo, né? Se der a volta, sai lá no pai, não sai? Quem?
peso? Tem, tem? Não, um tipo de peso. Tem que ser. Tem que ser. Tem que ser. Tem que ser. Tudo isso? Ou assim, é. Ó. Um terreno que tem. Achou? Vamos lá ver a minha. A noite acha um cajado aqui. A velhinha. Se nós fosse pescar, então teria minhoca aí? Ah, tem, tem sim, tô vendo aqui já. Deixa eu ver. É, de fato. Deixa eu ver. Mas vai encher esse balde? Tem que pôr com. Pra pescar a noite inteira, né? É, pescar a noite inteira. Tem mesmo, preto? Olha lá, um corozinho branco lá. Um corozinho também, preto. Olha lá, um coró lá na frente, lá. Aí lá. É. Põe ele com a terra. Aí, ó. Achou? Corozinho aí, ó. Chama a minhoca aqui, e um coró. Não pode matar ela, né? Não. Não, tem que ser viva. Ai, esses pauzinhos. Põe a terra junto. Esse corozinho viscoso, né? É. Achou o quê, tia? Um coró e duas minhocas. Eu entendi, corote. Corote? Eita, nós, vou falar. O que é corote? Espingaiada da vida já tá pensando besteira. Eu não bebo. Ah, entendi, corote. Aqui outro corozinho. É, isso é bom pra pescar, preto. Aqui, ó. A outra aqui, ó. Aqui, Debra, aqui, ó. Olha o corozinho aí, ó. Credo, coisa feia. Ó. Ah, tá. Que horror. Sai bom pra pescar? É. É bom pescar mesmo. Creio em Deus, padre. Deus é mãe. Pegar isso na mão. Eu achei que nessa areia no posto de nada tem bastante a outra aí, ó. Minha mãe vai pegar a minhoquinha. Ah, minhoquinha eu pego. Dá uma minhoquinha aí. Aí outra minhoca. Ah, mas tão grandona aqui. Acho que ela pegou uma minhoca. Isso é a minhoca? Pois mais ninguém vai poder ficar aqui um dia. Minhoca. Mas ali, olha a minhoca aí. Deixa eu ver isso, hein? Nossa, mas tem que ser no pé chuva que tem? Olha lá. Não é, preto, não é. Me enganei. Eu falei, olha lá, mas não é. Aqui, ó. É. Tem mais. Essa é grande, hein? Só que ela cortou, cara. Cortou? É, mas não quer dizer nada. Ela... Será que ela vive de novo? É, não, quando você corta, ela transforma em duas, no caso, né? A minhoca tem esse poder aí. Pode cortar que ela vai ficar em duas. Quantas vezes não fiz? Olha quanto ovo. Esse é ovo de. Ovo de minhoca. Pra quem não conhece, é ovo de minhoca lá. Olha, tem ovo de minhoca. Aqui, ó. Deixa eu só mostrar. Ah, ovo de minhoca é esse aqui. Olha, aqui. Gente, Lívia, vem ver. Quem não conhece, legal. Tá conhecendo agora. Ovo de minhoca. Deixa eu ver, um ovo de minhoca. Aí, ó. Que coisa bonitinha. Deve ser gostoso, né? Botar um salzinho aí. Será que tem gema e clara? Deve ter vitamina, proteína, sais minerais e mais alguma coisa. É bom pras crianças aprender, né? É. Nunca viram, né? É. Uai, se os marmanjão nunca viu, entrou uma pra dentro lá, preto. Você viu? Ó, ilude, ó. Ah, outra aí. Entrou uma grandona lá pra dentro. Aqui? É. Vem aí. Aqui ou aqui? Lá, aí. Pra cima, pra cima. Aí. Hã? Não fui aí não, foi na lateral, preto. Tá por dentro da... Pode desmontar que vai aparecer, preto. Pode desmontar essa terra que vai aparecer. Olha lá, olha lá. Olha, olha. Dá um torrão pra nós ir quebrando. Mas não pode encher de muito torrão não, filha. Não, para nós ir achando. Ah, tentar achar minhoca? O que que o torrão faz? Dá vida. Aqui uma. Segura o cajado. É a minhoca. Ó, nós estamos achando minhoca, mas sem querer achei alguma coisa aqui também que é meio complicado, ó. Isso aí é ruim, hein? Dá um problema, né? Ah, mas isso aí é a chuva que traz, né? É a chuva que traz. Não é um monte de terra pra escola, não. Junta? Infelizmente. Olha o torrão. Deixa eu ver se é. É? É, só, é verdade. Isso tá aí já tá quase pra sair a minhoquinha. A cor dele, ó. Que legal. Oi? Ali eu perguntei o que o torrão faz. O torrão? Não sabe o que é torrão. Não sabe o que é torrão, filho? É um pedaço de. Não. Fica passando só a terra. Você não ensina sobre animal, não. Torrão é um negócio assim que fica torrando, sabe? Não vou. Nunca tinha visto. Nunca vi o que você falava, né? Pessoal, é o seguinte, ó, vou mostrar pra vocês uma coisa. Tomara que eu consiga filmar, que eu tô com o celular, tá? O preto, meu, com o cunhado, mexendo aqui, batendo com o enxadão, ele acabou, sem querer, batendo no ninho, esses besourinhos vermelhinhos aqui, tá vendo? Tanto que tá tentando entrar na terra novamente ali, ó. Eu, na minha santa inocência, para não falar ignorância, mas ainda que fala que eu não tenho medo de nada, e até hoje eu nunca tive mesmo. Peguei na mão, ó. Olha, tá vendo? Ó. Pra que eu fiz isso? Ó. Tá vendo? Ó. Ó. Liberou um produto? Tá dando o que ver para respirar aqui perto deles. Eu peguei um desse na mão aqui, ó.
Gente do céu, deixa eu ir embora. Deixa eu ir embora, porque quanto mais mexe, mais fede. Meu Deus, como que a natureza é abençoada. Olha um coró aqui, ó. Eu conheço por coró, bom pra pescar. Quem é pescador sabe, né? Ó, esse eu vou pegar, eu vou levar ele comigo. Vou colocar lá dentro do balde. Volta pra trás. Ô, preto, corozinho meteu o bico em mim, rapaz. Oxi! Picou? Picou, mas picou legal, ó. Ele aqui, ó. Só que é uma dorzinha. Dá pra suportar. Ah, não, eu vou subir. Ei, que essa natureza é benção, né? Meu Deus do céu, tá afundando. Aqui, vai negócio. Aqui não tinha, eu digo, nós passamos aqui. Tinha. E vai por ali, ó. É ilusão, né? Vem logo. Por ali, ó. Ô, Lourdes, deixa eu colocar aí, que ele já me deu duas pegadas aqui na minha mão. Bichinho? É. Vamos subir por aqui. Ai, tá dura aqui. Ai, pronto. Nossa, meus pés finos. Que bichão, hein? Bom pescar. Deixa eu ver. Bom pescar isso aí. Olha, ele pegou no meu dedo aqui, ó. Só que é só uma briscadinha de nada. Será que foi a rainha? Ah, vai saber. Se não for a rainha, deve ser o rei. Aqui que tem argila, ó. Ô, Luri, aqui que tem argila. Ali, ó, olha o tom de. O barranco de argila aqui, ó. Mas a tia pegou bastante. Ó, esse barranco preto aqui que é argila. Nossa, afundou. Vou ali, afundou aqui onde pisar, tava até não. Aí pisar em falso, sabe? Afundou mesmo. Oi? Ah, é verdade. E hoje tinha até enxadão, né, velho? Vou pegar o meu detector uma hora, eu vou vir aqui nessas pedras, pessoal. Ó. Madalena deu a ideia e eu esqueci novamente, de novo outra vez. Quebra? Quebra não, Madalena. Quebra não, Madalena. Aqui, ó. Pega aí, tá bonitinho, ó. Ah, Dazinha, eu tô pegando uma aqui. Essa aqui, ó. Da velha. Aqui, ó, craquelada, ó. Mais bonita. Olha. Olha lá mais outro pedaço da craquelada lá. Perto do pé esquerdo da Lourdes. Perto do pé esquerdo da Lourdes. O jogo da velha naquela salbinha lá. Ah, pega essa pedra aí, a preta aí, ô Lourdes. Craquelada, é perto do seu pé. É, essa daí. Bonita. Bonita mesmo. Joga aí. Você vai pôr, da gente? Lourdes. Vamos amarrar na camisa de Dalena. É Lourdes, ó. É. Levar pra eu. Não pode ir pro sapato, então. Isso aqui levar pra eu, pra casa. Essas pedras dão um excelente, sabe o que? Concreto. Mas, ó. Ou dá um concreto ciclópico, que eu vou te falar uma verdade, hein? Aqui, ó. Dá pra fazer fundação. Tem mais aí, preto? Nossa, aqui tem bastante. É? Ouro. Já foi. Aí tem bastante mesmo, preto. Olha lá, tentando entrar lá. Olha lá, olha lá. Pode cortar, preto, porque ela transforma em duas. Ela é hermafrodita. Hermafrodita. Que nome mais esquisito. Aqui, ó. Artrópode. Artrópode, hermafrodita. Irmandadita e prima da. Sei lá que é artrópode, deve ser cheio de perna. Olha lá, preto, ó. Nossa, que sai. Olha, Dalena, que gostoso é essa. Umas boas pra pescar mesmo, né? Olha que gordona. Gorda. Opa. Cheguei em casa, você é a unha, já tá de. Pode quebrar que deve ter. Essa pra pescar é boa mesmo. É. Dalena, onde você pôs as pedras? Duas que eu achei. Tem um pouco. Nossa. Ai, não posso esquecer meu cajado. O chinelo tá ficando cajado. Peraí, o que é isso aqui? Tio, cadê a chinela? O que é isso aqui? Pode fumar. Que é? Eu não vou pegar a filmagem do pai, eu queria. É minhoca, olha lá. Ah, é mesmo. Ela, olha lá. Aí, e grande, hein? Olha, aí, rapaz, aí, essa é bonita. Tem mais outra aí, ou é ela? É ela? Aí lá é outra lá. Duas. Tem duas, não tem? Tem. Ah, preto, aqui no lugar é bom de procurar quando for pescar, né? Aqui pra pescar, você pode meter um chadão com força, né? É. Rapidão, você arranca.
do ovo, a mãe e a filha. Essa aqui é maior do que aquela lá. Aqui, ó. Aqui. Filhos, ó. Tem uma cabeça aí, ó. Tá, Lívia. Pra você quebrar, ó. Não quero, não. Minhoca, Lívia. Muito obrigada. Não quero agora. Aí, ó. Cadê seu sapato? Vem cá, moção. Aí, ó. Tadinho. Olha lá, uma cabeça, tá indo pra dentro. Oh, tá, ó. Tio, depois você manda pra mim. Tio, deixa eu pegar. Não, pode falar. Tio, eu tô querendo pegar. Tadinho. Depois eu vou ficar mandando. Tem mais, olha lá. Tem mais, ó. Olha esse daí. Lixo? É. Puta, isso aqui dá certinho no anzol, ó. Ou se dá. Olha que bonita. Olha, essa dá certinho pra pegar um. Opa, caiu fora. As duas caiu fora. Deixa eu ver se eu consigo Preta, pegar mais aqui. Que jogou forte, a minhoca dentro, viu? Mas tem mais aqui, Lourdes. Olha lá, olha lá. Aí, tio, a minhoca aí, ó. Colocaram o barro das meninas e acho que foi a Débora. Eu vou lavar aqui agora que não tem tonela. Foi a Débora que tava no colo de chalurde, cachalurde. Ela tava na pedra. Colocou você em cima da pedra, no meio do rio. Tá bom, tá, Lourdes? Tá parecendo bem sim. Olha lá, outra lá. Lá na ponta, lá. Lá, preto, ó. É? Lá, é. Olha lá, olha lá, preto, olha lá. Olha aqui, ó. Aí, tia, a bundinha dela aqui, não é? Aqui, aí, ó. Não. Quebrou. Joga com isso aí. Aí, Lei, outra aí. Ai. Nossa, doida, né? Olha lá, olha aí. Pera sua mão, tem. Nossa, tem mesmo? Nossa, embaçando. Não tô enxergando. Eu queria só mostrar pra vocês, achei interessante. Mas tá certo. Algum maridão jogou isso aí fora pra mulher não pegar, sabemos lá. Mas é bom. A gente vai vendo essas coisas e vai ficando esperto. Deixa eu pegar meu par de sapato. Deixei meu par de sapato aqui que eu tô andando literalmente com os pés no chão. Aqui, ó. Coisa boa. Olha que pedra mais linda, gente. Olha que pedra mais bonita, ó. O que foi, Ben? O que você falou, nega? Não tava assim não, né, Ben? Não tava assim não. Tava bem estreitinho aqui aquele dia. Lá atrás. Lá atrás. Lá atrás, eu comendo. Vai ou não vai, Júlio? Vamos. Só andar aí. Lá é fundo. Lá é, de fato, eu digo que nós viemos aqui, não estava fundo, não. Tá chovendo, né, Rodrigo? Choveu muito. Cuidado. Ó, afundando, ó. Tá. Afunda mesmo. Ó. Afunda mesmo. Não vai ficar não. Não? Os dados deixando os dados. Não vai, não vai. Dá pra ir por cima, né? Vamos ver como é que tá isso aqui. Aí quando vem, ó, segura. Deixa a cordinha que ele bate. Né, tio? Ah, ó, ó. Ó, ó, ó. Ó. Tá afundando. Ó, olha. Melhor deixar quieto. Vamos por aqui não. Vamos por aqui não, porque aqui a coisa tá meio esquisita. Afundando demais. Hã? É? Mas descalço, não vou arrancar. Vamos fazer o que até aí no mar? Tem como sair lá na frente? Vou voltar. Cortei também. É muito bonito. Bom, gente, depois de alguns anos, para falar a pura verdade, eu voltei a pescar. E nós estamos montando uma tralha de pesca lá em casa, aí, Madalena. E agora, olhando aqui, eu até pensei que fosse uma corda para violão, tá vendo? De repente, não é não. É um arame bem fininho. O que que eu pensei? Já dá para mim levar ele, que na beira do rio pescando vai me servir. Olha que belezinha de arame bem fininho, mas bem resistente, olha lá.
E isso significa que eu vou aproveitá-lo bem. E se for para comprar, calcula quando eu vou ter que pagar por isso, não é verdade? Pois é. E eu fui descer aqui, ó, virando essa manilha. Na hora que eu cheguei lá na ponta da manilha, que eu levei o pé lá naquela areia, afundou o pé. Afundou. Só que eu tive que tirar rapidamente, ó. Molhou até aqui, ó. Afundou até aqui, onde vocês estão vendo, ó. Sorte que a manilha me sustentou ali, ó. Eu consegui voltar. Então já não dá para descer mais para lá, ó. Já não tem como descer mais, ó. Aí meu cunhado, melhor, meu concunhado, meu cunhado é o Dadinho. Aquele ali que tá vindo ali é o preto, meu concunhado. Foi para lá, mas a Madalena já não quis ir mais, mas a minha cunhada e o restante ficaram com medo. Só para eu e ele também ir, não adiantava nada. Então nós estamos voltando. Que é isso aí, preto? A gira também? É. É um coração. Ah, eles não quiseram ir não, preto. Eu pusei o pé ali e afundou até. Ó, se eu tivesse deixado, tinha afundado até o joelho ali, ó. É. Na areia? Na areia lá, ó. Eu pusei o pé lá, ó, o pezão, ó, como que desceu aí, ó. Tá? Não sei. É isso que eu queria ver. Esses dias um caboclinho entrou no nosso canal para fazer uma visita. Aí falou assim, e essa mulher aí que esse saião andando com vocês na beira dos barrancos? Eu respondi para ele, amigo, que a minha esposa faz com esse saião. Se você for casado, a sua esposa não faz com calça comprida ou short. Por quê? Porque eu conheço a minha nega, ela tem coragem, ela vai comigo onde quer que eu esteja. E tem mulher que de short, de calça, não vai, ter medo até de pernilongo, muriçoca. Aí me doí pela minha nega, viu? Me doí e me dou por ela. Tô vendo um negócio brilhando ali, deixa eu ver o que tem aqui ali. Um negócio brilhando ali. Deixa eu ver se vocês conseguem ver. Tá brilhando ali, ó, perto da pedra. Deixa eu ver o que tem aqui lá. Pedacinho de... Será que é isso aqui? CD? Pedaço de CD? É, pedaço de CD. Brilha mesmo. Marrom, é? Marrom, eu aí? É, eu lembro que eu fazia aquela bolinha pra cair passarinho. É. Essa argila preta aí dá. Fica dura, rapaz. Ó, uma simples cachoeirinha, ou melhor, uma simples queda d'água, ó. Ó o barulhinho gostoso, ó. Né, preto? Hã? Meu papai do céu, olha que bonita essas pedras, gente. Olha só. Olha que coisa mais graciosa. Hã? Tom de verde, olha que linda. Olha lá, ó, lama medicinal, como é que é? Argila medicinal? É, como
que isso aqui não vai afundar. Não, aqui não afunda não. Aí, agora pá. Passa a beira aí, tá dando a bonita pra ligar a rescada. É, sim. Aí, do outro lado. Bota a mão, bota a mão. Na boca. Índio, fazer barulho. Tá chegando o teu dia. Ainda bem que sai fácil isso aí, né? É. Imagina eu ir pra escola amanhã preta. Não, não que eu não seja. Mas não é preta ainda. Ele tá de luva. Sim, a régua Bard. Lívia, tem, sua. Agora tem. Lívia, seu chinelo, ó. Lívia. Agora vai ficar no bom canal. Tá vendo o canal? Tá esbarrancando tudo, ó. Vai assoreando. Vai assoreando. Vai, sabe que não vai ser sexta-feira? Depois do almoço, vamos lá pra almoçar. Ah, não, sim. Ué, por que que não vai pra almoçar? Quando vai fazer nosso almoço lá? O chinelo não. Não, nós faz o almoço lá. Cada um leva um prato. Sobremesa? E eu faço arroz e feijão. Sobremesa? Oh, eu faço arroz e feijão, você vê a mistura. Fia no braço. Ah, não, é lá mata uma. Ó. Oh. O que você tá fazendo? Marquinhos, pra onde que eu vim, Madalena? Pela água. Pela água aqui? Foi. Não pisei, não. Essa água preta aqui eu não pisei aqui. Não, pisei aqui não. Viu por cima lá, ó. Por cima você foi. Vai, pega o seu chinelo aqui. Cadê o outro pé? Tá aqui embaixo de mim. Bom, meus queridos amigos, eu vou mostrar uma coisa pra vocês que meu cunhado encontrou aqui. Nós estamos aqui na cidade de Limeira, certo? Para quem não sabe. Aqui é a cidade das joias e folheado. Chamada capital das joias e folheado. E nós vimos descendo ali. Ele viu isso aqui e achou interessante. Falei, você não sabe o que é isso? Ele falou, não, não sei. Talvez vocês não saibam, mas agora vocês vão saber. Dá para perceber? É uma forma para fazer brinco. É uma borracha bem resistente. E aí alguém desenha isso daí, uma pessoa que só faz isso. Eu conheci um vizinho que eu tinha que ele fazia isso. Aí ele faz essa forma aqui, ó. Dá pra vocês verem que é a forma de brinco, tá vendo? Utilizado para fazer joia na cidade de Limeira. Como eu uso muito essa borracha para fazer calço, Madalena é costureira e às vezes eu preciso para fazer calço na máquina de costura dela, eu já vou levar. Então... Nosso passeio já me deu um pequeno lucro, né? Que é levar essa pequena forma para casa. Sem contar a beleza que nós tivemos o privilégio de ver. E vou mostrar para vocês o que eu fiz. Acabei fazendo isso aqui, ó. Fui pisar ali agora, achando que onde tinha pedra, a areia estava firme, ó. Vi até o joelho, ó. Ou seja, enganei, né? Não era aquilo que eu pensava. Afundei até o joelho. Vamos lá, então? E eu vou passar depois aqui o meu detector de metais. Pode não dar nada, né? Mas só o fato da gente poder passar um tempinho aqui e se divertir, já tá de bom tamanho. Alguém passou aqui, pisou e escorregou. Ó. Esse aqui é bem escorregadio, ó. Ó. Argila, ó. Diz o pessoal que essa argila aqui é medicinal, gente. Que a minha neta tava brincando. Oh! Já vou! Olha aquela pedra lá, zebrada. Que coisa, né? Aqui já não afunda, né? Bem, lá afundou. Lá afundou e afundou com gosto. Foi. Não, eu senti quando eu ia descer mais ainda. Só que eu tava com a perna esquerda bem apoiada.
Senão, não sei até onde que ia, mas que ia me judiar, ia. Ainda bem que o carro tá ali em cima, só desci a roupa. Vamos? Vai pisar em cima, preto, pra poder subir lá? Será que não? Afundou já, preto. Pera aí que eu vou pegar umas pedronas pra você. Ele não quer pisar na água. Mas você não já molhou o tênis? Cuidado aqui, hein? Cuidado aqui. É, então. Aí já dá. Vai molhar o pé. Mas vai molhar o pé, do mesmo jeito. Eu tava torcendo pra você cair, mas você não caiu. Eu tava torcendo. Olha lá. Olha lá, ó. Onde tu vai, moço? O que que foi? O que que acontece aí? Hein? Tá sentindo acuado. Que foi? Vem pra cá, vem pra cá que ele pode te morder. Você não sabe como é que o animal é? Acho que é a mãe dele. É que é novo, sim, né? É novo. Deve ter uns 50 anos só. Vamos lá. Você vai subir por aí, Pato? É? Vai lá, vem ele. Sai daí, Pato. Você não vai pegar eu, não. Tá querendo comer, tadinho. Tadinho não, tadinha. Ele veio comer. Olha lá o pacotinho de mato que ela levou. Vai! Vai! Por aí não, moço! Pode subir aí, ó. Sobe aí, ó. Vai! Pronto, foi boia! Guia é bem? É, realmente o pipa caiu por aqui e emaranhou a linha. A linha aí, ó. Alguém perdeu um pipa por aqui, ó. O pacote de linha aí, ó. Ei, quando era criança, gente. Se eu encontrasse isso aqui, pra mim era uma alegria tão grande. Mamãe não podia comprar linha pra mim poder soltar minhas pandorgas. Falava na minha terra, fala papagaio pandorga. Agora aqui fala pipa. É, quem tem a minha idade sabe quanto sacrificado que era pra mãe dar um carretel de linha. Tá cheio? Não, tá marcado de Barça. Tem mesmo, tem sim. Agora tem. Agora ficou chique. Muito bem. Um passeio simples, mas eu vou colocar para vocês aí verem. Melhor, já coloquei, né? Se vocês chegaram até aqui, porque já assistiram. Então eu peço que vocês continuem apreciando nosso canal, se inscrevam, compartilhe, se achar que vale a pena, compartilhe, dê o seu like
E muitos de vocês já sabem, né, gente? Nós estamos aqui ainda parados porque o documento do nosso carro está no Detran. E já faz meses que está lá e o Detran não libera. Não sei o que está acontecendo. O carro está completamente documentado, porém, chegou lá no Detran, eles tiraram de ambulância para passar para a motocasa. É raro, e botaram a ambulância novamente. Então, estou com esse problema. Mas Deus seja louvado por todas as coisas. Até o próximo vídeo. Vão nos dando o privilégio de estar conosco. E deixando esse entardecer aqui, ó, bonito. Eu vou terminar o vídeo aqui. Um abraço a todos vocês. Deus abençoe cada um, cada visitante, cada inscrito do canal. Que vai ser uma honra para mim.